mais difícil foi marcar, depois sofrer um gol quase no peito, custa sempre ainda mais um jogo deles. Sim, custa, claro, custa muito fazer o gol e depois perder ou empatar o jogo aos 90, se for acabar por sofrer um gol em algo que somos até fortes, custa ainda mais. Mas é o futebol, temos que reagir a isso, faz parte. O erro faz parte, temos que melhorar nos erros, temos que estar muito mais do que aquilo que pudemos hoje, não chega. Estamos longe ainda daquilo que queremos e desejamos, mas o futebol é isto. Agora é seguir, é trabalhar, devemos seguir mandar com o nosso trabalho. Três jogos de campeonato, temos 5 pontos, é dar seguimento a isso. A gente quer chegar lá acima, falta muito campeonato. Vamos chegar, tenho toda a certeza. É continuar a trabalhar. Um jogo competitivo, uma equipa muito bem orientada, uma equipa dinâmica, uma equipa com qualidade, que valoriza a bola, que gosta de valorizar o jogo. Sabíamos que ia ser um jogo que ia pedir muito esforço, muita intensidade da nossa parte, a olhar à qualidade. Faltou-nos um pouco de qualidade mais na primeira parte, muito nervoso, muito a tomar decisões muito rápidas, precipitados, faltou-nos alguma qualidade. O vento também nos ajudou a nós sermos mais vezes desde a primeira fase de construção, mas não pode servir de desculpa. Temos de estar muito mais concentrados naquilo que é pedido mais no processo ofensivo. No processo defensivo tivemos minimamente dentro daquilo que pedimos, dentro daquilo que desejamos, melhorar um ou outro pormenor, mas em termos ofensivos estamos longe ainda daquilo que queremos e desejamos. Mais concentração, perceber mais rápido aquilo que o jogo está a pedir, dentro daquilo que é a nossa ideia de jogo. Uma segunda parte onde depois entramos melhores, acabamos por chegar ao golo numa bola parada, sofremos numa bola parada, um jogo competitivo, poucas oportunidades de golo parte a parte, e lá está. Agora é voltar a cabeça, dar seguimento àquilo que é o nosso trabalho. As contas fazem-se no fim, como se costuma dizer. Esta segunda linha é muito competitiva, os resultados assim o indicam, ou têm indicado até agora. É um ponto na nossa caminhada, queremos mais, queremos sempre mais, vamos lutar sempre pela vitória, seja em casa, seja fora, sempre respeitando o adversário, mas sabendo que o adversário do outro lado também tem qualidade. Mas tendo em conta a competitividade e o facto dos dois primeiros não terem ganho, era fundamental e importante de conquistar os três pontos hoje. Sim, mas mais do que estar preocupados com os dois primeiros, estou preocupado connosco, com aquilo que é o nosso jogo, com aquilo que nós temos que fazer e procuramos fazer. Não adianta os outros perder ou ganhar, depois nós não ganhamos. Por isso, a preocupação somos nós. Como eu disse, falta muito campeonato, no fim lá faremos contas. Vamos ser competitivos, vamos ganhar jogos, vamos empatar jogos, faz parte do futebol, é isso mesmo. Temos é que reagir a essas coisas. E estar cientes que, em casa ou fora, queremos vencer. E para vencer, temos de ter muita alma, muita ambição, ser muito competitivos. Estar muito mais ativos no jogo em relação àquilo que eu acabei de dizer, do que o jogo pede, do que o adversário pede, porque estamos claramente identificados com aquilo que é o adversário em termos defensivos ou ofensivos, ou em relação aos momentos de transição ofensiva ou ofensiva. Por isso temos que perceber muito mais rápido. Não adianta estar a querer fazer tudo à pressa, que foi um bocadinho o que aconteceu na primeira parte, queríamos chegar ao golo rapidamente, a ter muitas decisões precipitadas. Uma outra vez conseguimos chegar ao último terço, criar ali alguma situação de finalização, mas nada de mais, nem da nossa parte, nem da parte do nosso. É no processo ofensivo que está mais preocupado, entre aspas, digamos assim, já o disse, e é verdade, poucas oportunidades de gol. É isso que quer trabalhar, para tornar mais. Sim, claramente, temos de trabalhar mais esse processo, esse momento, porque queremos mais, temos de ter mais qualidade, muito mais qualidade do que obtivemos. É um momento de jogo que também, se calhar, leva mais tempo a adquirir, processos novos, ideia nova, leva mais tempo, leva o seu tempo. Agora, também não temos todo o tempo do mundo, o jogador tem que perceber que a pressão existe sempre. Isso, tem que estar pressionado, que tem que aprender rápido, tem que entender rápido, por isso que eu digo que temos que entender muito mais rápido aquilo que o jogo pede, porque estamos claramente identificados com aquilo que o adversário vai em campo. E criar mais discernimento e mais qualidade no jogo, porque queremos ter mais qualidade no jogo, queremos ter uma equipa com bola do nosso lado na maioria das vezes, sabendo que lá está, o adversário também entrar, é lógico, mas na defensiva é mais fácil, digamos, entrar, de adquirir e entrar mais dentro do que propriamente o processo ofensivo.
E esse é o tempo. Agora não temos muito tempo, temos que andar e temos que continuar a trabalhar, a acreditar. E os jogadores têm feito isso, têm trabalhado bastante e bem, por isso estou super tranquilo nesse aspecto, é dar seguimento ao nosso trabalho.